cristal agora. Ah, primeiro pra ver esse amigo já percebeu quanto otário ele é com os inscritos. Como aguenta aí, Daniel? Sei lá, meu lindo. Quer dizer que a primeira partida que você assiste, mano, e aí você me resume a isso. Entendi, mano. Você resume os seres humanos aos primeiros atos que você vê, mano. Entendi, mano. Zero, humildade é meu papai, doido. Humildade, mano. O que ele. Humildade em jogo? O que tem a ver humildade? Tudo que humildade, mano. Como eu vou fazer uma live humilde, mano? Uma live humilde é assim, ó. E aí, tropinha, satisfação, família, obrigado por tudo, família, tamo junto, família, satisfação, família, estarem junto com vocês, família. É, família, tamo aqui, tropa, olha aqui, ó, o Xborg tá ali, tá ligado, família? Vamos aqui, família, em 10 segundos a gente nasce, né, família? Aí, humildemente, a gente vai até o Lorde, né, família? Será que tem como a gente contestar o Lorde, né? Humildemente, né, percorrendo o nosso caminho aí, sem prejudicar ninguém, né, família? Se pá, a gente consegue, né, contestar o Lorde, família. Não conseguimos, né, família, mas humildade sempre, né?